60 dias de produção. Dois estados. 12 municípios. 14 fazendas. 1 barco hotel. 1 sobrevoo de bimotor. 1 balsa de carros. 10 mil quilômetros rodados. 200 pontes de madeira atravessadas. 15 rios navegados. 7 com uma criança de 7 anos na equipe. Uma verdadeira odisseia em busca das imagens que traduzam o Pantanal. Da savana brasileira para as telas de cinema e TV. Vem aí Pantanais do Pantanal. Documentário que vai apresentar o Pantanal em 11 sub-regiões.